Agora o que, que eu faço com ela? Experimenta daí, mete um espeto. Pode mandar o charuto daí, olho no lance. Pelas barbas do profeta. Opa!
tomar o pirulito dele. Saiu não, saiu não, pegou a bola, pegou a bola. Olha como é que tá o barraco armado lá dentro, olha lá. Tira de mim. Termina o espetáculo.